Fala galera, tudo beleza? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal. Mas antes desse vídeo iniciar, eu gostaria de pedir a todos para se inscreverem, deixar o like para fortalecer. E bora, vamos dar uma aceleradinha, que agora eu tenho que abastecer a XJ6 para fazer diversas coisinhas hoje. E meu, tá corrido demais. Vamos ver quanto que eu vou gastar para abastecer a XJ. Só essa subidinha aqui tem que acelerar um pouco, né? Pisca, pô. Os caras não ligam nem pisca, não ligam nada, meu irmão. Tem que ser a tal da Renegade. Eu vou lá no posto e vou mostrar. Provavelmente vai dar uns 17 litros, 16 litros. Acho que dá menos. Vai dar uns 12 litros. Ela caiu na reserva, tá rodando 2 km agora na reserva. E a reserva dela são 4 litros. Pelo menos é pra ser 4 litros. Vai dar menos, mas enfim, eu vou mostrar pra vocês quanto que vou gastar pra encher o tanque dela. Vamos encher o tancão dela, vamos fazer pular pra cima. Faz tempinho que eu não gravo esse estilo de vídeo pra vocês, enchendo o tanque da XJ. Então vai ser um vídeo interessante, vai ser bacana. Finalmente ganhei uma folguinha, finalmente conseguindo gravar mais pra vocês. Ultimamente tempo chuvoso aqui na região, chovendo muito, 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 muito mesmo. Não conseguia sair com as motos, cara, só em casa, trancado e ou trabalhando e tal. Então agora deu um solzinho, esquentou, né? Porque aqui já é inverno, né? Já é inverno aqui. E dá uma tarde quente assim é uma alegria, sabe? Tu fica numa alegria, numa empolgação. E vamos lá. Vou gravar uns conteúdos bem diferenciados pra vocês hoje. Tem umas novidades em mente. Um negócio doido. Como que vão andar as coisas hoje? Cara, devia de abrir corredor, velho. Estão dormindo. Aqui é ruim de passar. Capaz que vou ficar trancado lá. Deixa eu vir mais aqui que deu pego a sombra. Então é isso, galera. Esse vídeo aqui eu vou abastecer a XJ. Vamos ver quanto que vai dar. Eu nem sei mais quanto que tá o preço do litro do combustível, porque, meu, faz um tempão que eu não faço esse estilo de vídeo. E normalmente a gente não cuida, tipo, o valor do combustível e tal. Só fala, ah, completa aí e vai embora, sabe? Tipo, tudo meio às pressas. E hoje eu vou conferir na bomba como que tá o preço. Vamos ver como que vai ser isso aí. Tomara que esteja meu amigo lá no posto, meu grande amigão. Aí nós vamos trocar uma ideia. Cara, gente boa. Será que eu passei de 50 ali onde o radar pega? Não sei se passei de 50, se não passei, enfim. Eu sei que o negócio tá doido. Ah, meu amigão mesmo. Fala comigo! Fala aí! Só doideira?
O trânsito tá de se matar, né, cara? E é um que entra sem pisca e outro que fecha, é doideira. Vamos completar na aditivada? Daquele jeitinho que eu e ela gostamos. No mais, tudo certo? Hã? Tá top, tá bonita, né? Esse negócio de personalizar do lado ali ficou bonito. Tá 5,59? É. Isso aí. Sempre, né? É isso aí. Hã? Não. Não. Ele é original assim? É o bipartido, né? Vai fechar nos 60 e pouco? 65, quer ver? É, tá indo 12 litros já? Setenta e dois. Quase 13 litros. Ah. Tá bom, aí, tá ótimo. É 70. 72. É top. Ah, tá uns. Agora baixou o preço, na verdade. Agora tá. Tá uns dois e pouquinho. Uma coisa. Galera, então vamos lá, continuando nosso rolê. Vou entrar aqui na avenida. Eu preciso passar na casa do cabeleireiro. Eu nem sei onde que fica, mas fica do lado da van. Agora eu vou filmar um pouco do trajeto e comentar aí com vocês. Meu Deus, 75 conto, foi isso que eu falei? Editor, lembra aí na tela que valor que eu paguei no combustível? Que foi cacetada, hein? Caramba, foi quase 13 litros dentro dela, cara. Tava faltando combustível. Vamos parar pra trás da faixa. E bora, vamos acelerar agora. Tem que caçar onde que é essa casa do cabeleireiro, porque realmente não sei. É isso, né, galera? Ó, ela não saiu ainda do negócio aqui, porque acontece, ela demora um pouquinho pra sair do painel esse negócio dos 5 km que tava restando pra... Os 5 km que tava fazendo, na verdade, na reserva, né? Então ela demora um pouquinho. Aí eu ando umas quadras agora, uns 1 km, 1 km e pouco, daí ela vai sair do painel, entende? A MT-03 também era assim. É bom que você consegue manter um controle de quanto que você tá rodando na reserva, né? Tipo, é muito bom. Ajuda pra caramba. Achar uma vaga para estacionar essa moto. Pelo que eu vi, a casa do cabelo. Ai, ali na esquina, meu Deus, velho, como que eu nunca percebi isso? Bem na esquina. Tomara que tenha vaga ali. Olha só, cara, nem de moto não dá para se andar mais nessa cidade. Não tem vaga nenhuma mais, cara. Como que pode? Sabia que aqui ia ter uma vaga. E colocar na vaga, eu quero ver. Um trambolhão desse. E eu até brinco de trambolhão, galera, mas, meu, trambolhão mesmo é aquela CBR1000 que eu andei aquele dia. Aquela lá sim, cara. Aquela lá é loucura.
perto da outra moto, mas daí ela vai deitar pro outro lado aqui. E bem deitado ainda. É isso aí. Então espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreve, deixa o like, fortalece. E é isso aí. Bora, que eu tô lotado de coisa pra fazer, meu irmão.